Olá, soldados! Cadu aqui e hoje eu sei que vocês ficaram esperando pelo vídeo do Drummaster do especial dessa semana do Drummaster. Só que infelizmente eu cheguei muito tarde em casa, acabou não dando para gravar ainda. Então amanhã eu vou lançar dois Drummasters para compensar o de hoje. Então se preparem amanhã que vai ter dois vídeos deliciosos, boladões para vocês assistirem. Mas o assunto deste vídeo é outro. Como vocês sabem, num vídeo anterior aí que eu já nem lembro qual é mais, eu dei a ideia de fazer o momento Battlefield Drops. Como vai funcionar o momento Battlefield Drops? Diferentemente do que era antes, que eu colocava várias cenas, o momento Battlefield Drops ele vai funcionar assim. Eu vou colocar uma cena só de algo da hora que tenha acontecido e um vídeo curtinho de tipo, sei lá, 30 segundos no máximo. Com isso eu vou conseguir fazer com que tenha um vídeo a mais todos os dias, que nesse caso seria o momento Battlefield Drops. Como vocês já sabem, eu gosto sempre de pedir a opinião de vocês para ter o dedo de vocês também aqui no canal. Então eu tenho um brother chamado Matheus Escócia, eu vou deixar o link do canal dele aí na descrição do vídeo. O cara manja muito de edição, é bem da hora, confere aí. Mas ele fez duas intros diferentes para eu usar no momento Battlefield Drops. Então chegou a hora de vocês escolherem qual intro que será usada sempre nos momentos Battlefield Drops. Eu numerei as duas intros com o número 1 e o número 2. Então vocês comentem aí nos comentários. Comentem nos comentários. Vocês deixem aí nos comentários qual intro vocês acharam mais da hora. Elas são basicamente iguais. O que muda é a música. Então assiste aí as duas e não esqueça de escolher a que você achou mais da hora. Fechou? Amanhã tem dois vídeos novos. Assiste aí.